hoje eu tô aqui no último dia dessa festança, que o povo fala que é o melhor dia que tem, porque eles botam fogo numa fogueira de 30 metros, aí dá o zoom lá pra você. A baita fogueira, o fogão, então vamos conferir lá. Nossa, tá parecendo o pé do João, pé do João do Feijão, fogueira gigante, 30 metros, nunca vi na minha vida. Ei, Bucanha, né? Nascido, criado aqui em Bucanha de Minas, mas ó, cidade maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Fogueirão aí, ó. Fogueirão. Coisa linda. É, coisa boa, né, cara? Coisa chique. Coisa chique, né? Última linha, né? Última linha. É igual eu. Você tá lá no estado do Rio de Janeiro amanhã, de manhã. Mas não pude deixar essa festa maravilhosa. Tá ansioso aí pra festa Santo Antônio? Tá ansioso? Quando você chegar, tira essa roupa molhada. Eu quero ser a toalha e o seu cobertor. Quando você chegar, quando a saudade sair, vai trovejar, vai cair o temporal de amor.